Agora, você tem uma cortina belíssima em cada ambiente do meu amigo Lino Vila Ventura, que eu nunca vi igual. Eu não sabia dessa faceta que o Lino Vila Ventura também realizava projetos de cortinas belíssima, que eu falei várias vezes, mas fala um pouquinho de cada ambiente, das borboletas. Você entra por um espaço e sai por outro de forma brilhante, sem passar pelo caminho onde estão as pessoas para serem recebidas. Lino Vila Ventura é um amigo de coração, né? Então, assim, amigo e paciente. E eu falei para ele, eu disse, olha, na minha clínica, eu quero que no meu spa tenha um pouco da sua arte. E ele, como é que você quer? Eu disse, Lino, se vira, mas eu quero que você faça a sua arte aqui. E ele olhou, veio aqui no ambiente e disse, Danilo, eu vou te fazer cortinas. E você faz cortinas? Ele disse, para você, eu faço. Então desenhou essas cortinas belíssimas, que são praticamente esculturas de parede, né? Então não é uma cortina normal. Ela cria um movimento, cria um desenho, cria uma curva. E tem tudo a ver com a nossa cirurgia, tem tudo a ver com beleza, né? Você olha e vê curva. Então, assim, a beleza é curva, né? Então, você vê desenhos, você vê silhueta, é muito bacana isso que o Lino fez. Né? Como você tocou no assunto das borboletas, né? Então, assim, a borboleta é transformada. E as esculturas, por onde a gente passa, tem uma escultura brilhante, aquela cadeira ali é covardia. Então, assim, a borboleta é transformação, né? A borboleta faz você mudar, significa aquela mudança, aquela beleza que você pode voar, você pode abrir as asas e pode mostrar para todo mundo. Então, assim, a gente tem em cada detalhinho da sala de tratamento uma borboleta, uma coisa que vira a atração do spa. Então, todo mundo que vem para cá quer bater foto na borboleta, quer ser a borboleta, quer passar. Eu fiz a foto. Passar por. Eu e a Juliana fizemos. Passar por aquela transformação. Né? Então, assim, o spa e a clínica foi feito com muito carinho, muito detalhe. A gente tem, assim, produtos todos, a maioria das coisas que a gente trouxe aqui foi de design italiano. Essa cadeira que você se apaixonou é do Philippe Starck. Então, assim, cada detalhe da clínica tem o detalhe de um design, o detalhe de um artista. Então, eu acho, assim, que a minha cirurgia tem tudo a ver com isso, né? Então, assim, eu faço uma cirurgia que não é uma cirurgia para multidão, não é uma coisa a granel, uma coisa de sequência. É uma coisa para cada pessoa. É específico para aquela pessoa, é pensado, é detalhado, é desenhado. Né? A gente, antes de fazer a cirurgia, analisa a foto, passa a noite olhando, vê como é que vai fazer, vê como é que vai acordar naquele dia, pronto para fazer aquela cirurgia. Então, tudo o que tem aqui tem a ver com a minha cirurgia e minha personalidade. Bom demais, olha que maravilha a oportunidade de trazer um profissional desse nível, desse porte, onde ele oferece o seu talento e a sua qualidade como cirurgião plástico para todos nós e para você que está aí assistindo o Must. Quero lhe agradecer o carinho, quero lhe parabenizar, agradecer pelo convite, pela oportunidade de estarmos aqui comemorando um ano de sucesso da sua clínica. A sua clínica veio para fazer a diferença e trazer o diferencial para o nosso estado do Ceará. Parabéns, companheiro. Tamo juntos. Obrigado, meu amigo Raidar. E convido você a ir lá ao Blue Day Beach Spa. Né, estaremos lá. Que lá é o local. Eu e a Juliana Berac estaremos lá nos cuidando, relaxando lá, de forma brilhante. Lá é um local, assim, se aqui tá bacana, lá é o paraíso. Lá é o local para relaxar, lá é o local para andar de bicicleta, lá é o local para fazer uma caminhada na praia, para tomar uma bela água, uma bela champanhe. Então, assim, você está convidado para ir para lá e o próximo programa a gente se vê lá. Ok, tamo juntos. Bom demais, não saia do Must. A gente continua trazendo as novidades aqui da clínica Dr. Danilo Dias para você. Não saia daí e volto já. Eu tenho um prazer imenso de dar continuidade ao nosso Must, conversando com a cirurgiã plástica, a doutora Adriane Pinheiro, ela que faz parte da equipe do Danilo Dias e tem feito a diferença em todo o trabalho que ela tem realizado aqui na clínica. Me conta
dessa novidade? Porque eu já conheço a máquina SmartSide, porque eu fiz o meu tratamento no rosto já umas 3 vezes. Mas eu queria que você falasse dessa novidade do Mona Lisa Touch, porque é um serviço para a mulher que quer melhorar a sua qualidade íntima, maravilhoso. E um serviço especial, porque você está oferecendo o melhor para o atendimento e a melhoria da qualidade de vida das pessoas. Me conta um pouquinho como é que funciona. É um prazer estar aqui com você, Raidar. E nós vamos falar hoje sobre essa tecnologia revolucionária que é a Mona Lisa Touch. Mona Lisa Touch, ele é uma plataforma integrada à SmartSide. E ele serve para quê? Para rejuvenescer a região íntima feminina. E esse rejuvenescimento vai provocar uma redução de atrofia vaginal, diminuir todos os sintomas da menopausa, da pré-menopausa, como secura, corrimento, dificuldade durante relação sexual. Então vai causar uma revolução na vida feminina, uma melhora da qualidade de vida, da melhora da relação com seu parceiro. Então ele veio para ajudar nós mulheres a termos uma qualidade de vida sexual bem superior à que temos atualmente. O procedimento é rápido, ele demora 5 minutos para ser realizado. Geralmente é indicado 3 sessões, sendo uma no dia zero, outra com 45 dias e outra com 1 ano pós-procedimento. É indolor, então as pacientes não precisam se preocupar com relação a nenhum sintoma doloroso e a recuperação é super rápida. O único inconveniente é com relação à abstinência sexual, que deve se passar 15 dias sem ter relação sexual. Bom, inconveniente não, porque depois dos 15 dias, o prazer é total. É, depois de 15 dias, toda a região vai estar renovada e isso com certeza vai melhorar toda a qualidade de vida e relação sexual. Bom, o casal vai ficar feliz, né? Com certeza. Bom demais, eu quero lhe agradecer, Ivânia, quero lhe parabenizar, você e o Danilo Dias, e dizer que essa máquina, ela veio para revolucionar realmente a qualidade de vida do ser humano, não é não? Sim, com certeza. Vai dar mais satisfação ao casal, vai melhorar toda a relação dos parceiros e vai trazer uma melhora da qualidade de vida para a mulher. Boa noite, é um prazer sempre estar com você, muito agradável a sua companhia. E para mim foi um prazer ser convidado pelo Danilo para trazer essa tecnologia que eu já conhecia de outras capitais, né? Mas que ele está trazendo a Fortaleza, uma inovação no que se diz a tratamento de cirurgia íntima da mulher. Né? A gente espera que com essa aquisição da Mona Lisa Touch, a gente consiga trazer o que tem de mais moderno no tratamento de rejuvenescimento das partes íntimas da mulher através do laser, no caso, aqui que foi apresentado hoje na clínica do Dr. Danilo. Bom, Fernando, fico muito feliz de estar aqui com você e de fazer esse encontro, essa parceria de duas personalidades, de dois talentos, como o Danilo Dias e o Fernando Pessoa, que vão poder proporcionar às mulheres cearenses e às mulheres, às turistas, à mulher brasileira, que quiser ter um bom tratamento com médicos de primeira linha, de primeira qualidade. Fico muito feliz de poder estar aqui com vocês. Eu que agradeço a oportunidade aí da entrevista. Ok. Parabéns, meu amigo. Obrigado. Tamo junto. Não saiba, mas volto já.